guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep, so blame it on the night. Queridos, ó, diretamente aqui de Curitiba, do estádio Couto Pereira, e hoje é dia do clássico Atletiba, Coxa contra Atlético. Como eu vou mostrar os dois lados do clássico, né, que tô aqui no Couto agora, eu vou lá pra arena mostrar o deslocamento da torcida do Atlético pra cá, uma parte ali, né, mostrar a concentração da torcida. Depois eu retorno pra cá novamente e vou assistir o jogo ali no meio da torcida do Coxa, que é o time mandante do jogo de hoje. Fechou? Então vamos que vamos, que é o maior clássico do Paraná. É Coxa contra Atlético. Olha aqui, ó, do lado da torcida do Atlético, aqui que tá concentrado pra caminhar até o gol. Chegando o bonde aqui, galera. E ali foi andando, beleza? E vai respeitando a galera aí. Vamos ver essa porra! A torcida aqui, ó, galera, indo pro Couto, mais ou menos 45 minutos aqui. Caminhada aqui, ó, toda escolta para o trânsito, para tudo aqui, galera, para a torcida passar. Bonde aqui indo pro Couto Pereira. Okay, wow, wow, look at me now. Cheek like an Indian talking in clouds. I'm high as a bitch, I'm talking in clouds. I'll treat every night like I run with the eyes. I super soft that hole. Show my love, just throw my towels. Já chegando aqui no Alto da Glória, ó, galera, todo iluminado aqui. Já com a torcida todos aos arredores aqui. Logo, logo vai ter Green Hell ali nas entradas dos times. E hoje tem clássico, vamos que vamos. Se liga que tá cheio aqui, galera. Na rua ao lado do Couto, olha isso, galera. Tanto de gente. Olha, Lúcio,
meus amigos, que coisa mais linda que tá também. Atletiba! Jogo paralisado aqui, galera. Faz um mínimo uns 5 minutos. Mais correria ali, ó. Correria no setor inferior ali. Torcida, as duas torcidas bem perto. Agora estão longe ali. A confusão foi grande aqui. E só agora o jogo volta, galera. Depois da treta ali. Só agora que ele começa. Império voltando aqui, ó. Aqui é curva 909. Vim aqui pro setor da Procorte, aqui na reta. Olha a curva aqui fazendo barulho. Ali, ó, a polícia fez uma divisão e ali, ó, um buraco que se abriu entre as duas torcidas que tava rolando ali, treta. Esse buraco ali, as torcidas estavam passando de um lado pro outro, agora que é a divisão ali, ó. Galera, o clima ficou muito quente ali entre as torcidas, realmente ficou muito tempo paralisado o jogo. Tá muito hostil aqui no ponto, galera. É clima de clássico total aqui a noite. Pedro Corso saindo pertinho aqui, ó, o Léo Gamalho, centroavante. O túnel é aqui, ó, aqui do lado. E agora quem entrou na onda do OneFootball foi o Cruzeiro, meus queridos. Lá no aplicativo você pode ver todos os jogos do Cruzeiro como mandante no Campeonato Mineiro por um preço muito acessível em pay-per-view. Então você vai aqui, ó, no primeiro link da descrição para você acompanhar a evolução do time mineiro e ver todos os jogos
do Cruzeiro comandante no Campeonato Mineiro. Vai lá, meu querido! Após o Atletiba, esse jogo 0-0 aqui dentro de campo aí foi bem fraquinho, mas fora dele foi bem bacana aí pela questão principalmente da festa das duas torcidas. Teve Green Hell ali da torcida Coxa Branca no início da partida com fogos espetaculares. Torcida do Atlético também que lotou o espaço dela destinado ali. Infelizmente acabou tendo uma briga ali, né, no primeiro tempo, teve que paralisar o jogo, mas isso não apaga a festa que as torcidas fizeram. E ó, meus queridos, estou aqui na rodoviária de Curitiba porque estou indo já para um outro jogo. Uma viagem enorme aí que eu vou fazer, muito longe, para vocês acompanharem tudo dessa viagem que eu vou fazer, para saberem qual que é o destino também, que eu vou fazer alguns jogos lá. Você vê lá no Instagram, @laurohs_canalfutebolpelmundo. Então segue lá, que você seguindo, você vai acompanhar tudo em primeira mão, você sabe sempre onde é que eu tô, em primeira mão, lá no Instagram, antes do YouTube e tudo, lá porque eu acompanho os stories lá em tempo real. Aqui. Tenha passado a emoção de estar na Atletiba para você, torcedor Coxa Branca, para você, torcedor atleticano, para você, torcedor de outros times. Muito obrigado pelo carinho de todo mundo também que me encontrou lá no Couto Pereira, veio parabenizar pelo canal. Muito obrigado, carinho de todo mundo. Forte abraço, até o próximo jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Valeu, meus queridos!